coordenação de políticas para a população negra e indígena do estado de São Paulo foi criada em 2009 e ela complementa um conjunto de medidas e de políticas que o governo do estado de São Paulo vem desempenhando desde a década de 80, quando o governador Franco Montoro criou o Conselho de Participação e Desenvolvimento da Comunidade Negra do Estado de São Paulo. A coordenação, ela tem como alvo o atendimento de políticas públicas para dois dos segmentos mais importantes na formação do Estado brasileiro e do Estado paulista, que é a população negra e a população indígena. A coordenação, portanto, neste período, vem procurando fazer com que as diversas políticas públicas desenvolvidas no Estado pelas diferentes secretarias tenham uma só voz, tenham só uma única atuação e que ela possa, portanto, atender esses segmentos que ainda estão excluídos. Em relação à população negra, nós trabalhamos tanto com a população urbana como com a população quilombola. Na Feira Preta, nós temos um grupo de mulheres do quilombo de Caçandoca vendendo seus produtos e que se encontram aqui à minha direita. Caçandoca é um quilombo que fica no litoral norte do estado de São Paulo, mas a grande maioria dos quilombos paulistas estão no Vale do Ribeira, que é na região sul. Temos também um pouco de quilombos na região sudoeste. Em São Paulo, nós atendemos hoje 57 comunidades quilombolas que são do nosso conhecimento. 28 dessas comunidades já são reconhecidas pelo ITESP e as demais estão em processo de reconhecimento. Temos também uma população indígena que é significativa, né? Temos aqui indígenas hoje aldeados no litoral norte e temos indígenas aldeados no litoral sul. Mas temos em São Paulo uma grande população indígena etnias, de grupos étnicos que vieram trabalhar em São Paulo. Então temos muita gente aqui em São Paulo, indígena, ainda escondida em razão do seu da forte discriminação de que são vítimas, que vieram de Pernambuco, Bahia, norte de Minas Gerais e do centro do Brasil, Mato Grosso, Goiás e também um pouco do norte, né? Bom, o papel da coordenação, portanto, é fazer um enfrentamento das diversas ações buscando a superação do racismo. Qual que é a nossa política básica hoje? Hoje nós temos uma lei que só existe no estado de São Paulo e que a gente espera que se amplie em outros estados da unidade, que é a Lei 14.187. Ela é de 19 de julho de 2010. E o que é que prevê a Lei 14.187? A punição administrativa para empresas e instituições e servidores públicos que cometam atos de discriminação racial. Qual a razão da existência da Lei 14.187? É porque no Brasil nós temos um sistema de punição penal que, além de tipificar o crime, ele individualiza o autor do delito, o autor da infração. Portanto, homens, mulheres negras, jovens negros, crianças negras, que são vítimas de discriminação racial, por exemplo, em supermercados, estabelecimentos bancários, estabelecimentos escolares, quando são atendidos pelo Poder Judiciário, a persecução criminal, ela vai única e exclusivamente em cima do autor do delito. Portanto, os estabelecimentos, as empresas, tinham esse mecanismo de se esquivar de uma punição.
A lei 14.187, ela vai buscar a empresa, ela vai buscar aquele que contrata, ela vai buscar, no fundo, aquele que para nós é o autor do delito. Isto não impede que a política criminal existente, a legislação criminal e a legislação civil existente também seja aplicada em caso de discriminação racial. Esse tem sido do hoje o nosso carro-chefe. E em razão disso, nós temos algumas parcerias importantes. Por exemplo, a Fundação Procon, que está conosco aqui nesse stand, que é o órgão de defesa do consumidor, né? Temos também o IPEN, que é uma parte do Estado que trabalha com a metrologia, com as medidas e tal, e que também tem postos de atendimento. Além disso, nós temos convênios com mais de uma centena de prefeituras e um convênio muito recente com a OAB, que numa só vez abriu 1.325 pontos de atendimento para queixas de racismo nas relações das pessoas, especialmente comerciais. Portanto, a gente tem uma ampla, né, um amplo espaço de funcionamento, né, de atendimento à denúncia de racismo. Agora, temos também lá na nossa coordenação enfrentado questões em relação à questão do emprego, à questão educacional dos negros, dos indígenas. O governo de São Paulo está abrindo uma ETEC no quilombo de André Lopes, já fez uma escola modelo nesse mesmo quilombo, né? De forma que essa é uma continuação da nossa histórica luta, quando nós começamos no movimento negro, quando nós atuamos desde o Grupo Negro da PUC, passando depois pela criação da FRENAPO, Frente Negra de Ação Política de Oposição, no PMDB, criando o Conselho de Participação e Desenvolvimento da Comunidade Negra, depois atuando no GLEDES, Instituto da Mulher Negra, onde criamos o SOS Racismo do GLEDES, e aí isto nos deu a oportunidade de ir para os Estados Unidos fazer um curso na Universidade do Texas e, na volta, assumir a presidência do Conselho da Comunidade Negra durante as duas gestões Covas. Então, essa é uma história de mais de 30 anos de atuação no movimento negro, e essa atuação se amplia. Hoje, quando a gente atende indígenas, nós atendemos hoje os latino-americanos, bolivianos, peruanos, equatorianos, paraguaios, que são vítimas de discriminação racial. A comunidade cigana paulista tem tido em nós também o apoio para as suas questões. E hoje, os órgãos vinculados, como é o caso do ITESP, Instituto de Terras do Estado de São Paulo, o PROCON, o IPEM e a Fundação Casa, né, que atende os menores infratores, que em grande parte é da população afro-brasileira. Desde 2006, a Fundação Casa tem trabalhado com o eixo étnico-racial, né? E esse trabalho se desenvolveu a partir da instituição do Comitê Quesito Cor. O comitê é um comitê institucional, ele está organizado em praticamente todos os centros educacionais da Fundação, né? E nós temos, dentro do Quesito Cor, nós temos representantes tanto nas divisões regionais quanto nas unidades da Fundação, né? E são realizadas reuniões mensais e desenvolvidos trabalhos, né, que visam o desenvolvimento da autoestima dos jovens infratores, que são, na sua grande maioria, né, afrodescendentes. E anualmente a gente realiza a Kizomba, né, que é a grande festa, onde são apresentados, onde são feitos, onde a gente percebe o resultado do trabalho desenvolvido pelos funcionários e pelos jovens, né? E mais recentemente nós estamos voltados para um trabalho junto à família desses jovens, né? Porque normalmente quando eles saem
a comunidade não está preparada para recebê-los, né? E, infelizmente, no geral, quem está próximo, quem os recebe de portas abertas, são os o tráfico de droga, né? Que é o que dá condição para eles de sobrevivência. Então, o comitê, ele tem procurado agora desenvolver um trabalho, está iniciando, na verdade, um trabalho junto à família dos jovens, né? Então, nós estamos começando a trabalhar a questão dos clubes de troca, né? Que é onde, e dessa maneira, apresentar uma opção de sobrevivência, não só para o jovem, mas para a sua família. A organização desse trabalho, né, da instituição do comitê, ela se deu graças à vontade política, claro, da nossa presidente, que é a Berenice Gianella, né, e, sobretudo, do esforço da Penha Lúcia Ramos, que é quem coordena o comitê dentro da instituição.